Olá pessoal! Sejam bem-vindos! Oferta de hoje é um conjunto de sofás 2 e 3 lugares Viart, Luminus Viero Móveis. Com conforto, beleza, qualidade só pode deixar seu ambiente muito mais agradável, sua família merece o melhor. Por R$ 1.199,99. Ou em 9 vezes de R$ 133,33 sem juros. Link do produto na descrição.